Eu chamo-me Augusto Fernandes Bandeira, escultor. Eu sou da etnia Bijagó. Comecei a fazer as minhas primeiras obras, que era de crocodilos. Depois desse crocodilo, comecei já a pensar como evoluir. E comecei a pensar na harmonização e valorização da minha cultura. Então percebi que era muito necessário começar a pegar nas coisas salientes da minha sociedade. Eu cheguei cá no ano 1996. Engraçei-me numa organização que é do Centro Artístico Juvenil. E eu comecei a vender aos turistas mesmo o bike. Depois cheguei cá e comecei a vender também no Centro Artístico Juvenil, que era muito dominado para missões católicas. Então ali era um dos mercados mais fortes que eu tinha. Saí do Centro Artístico Juvenil no ano 2006. A partir desse tempo comecei a trabalhar ao sol. Então vim a obter um financiamento com o ENGIE. Consegui construir ou edificar uma parte do negócio. Quanto à própria arte e escultura na Guiné, é um pouco complicado, porque o Estado não deu grande atenção à arte e escultura. Nós surgimos mesmo com esse propósito de trazer algo muito importante para divulgar o próprio mundo. Porque as nossas obras são mais apreciado para os estrangeiros. Mas estamos a trabalhar nisso, como fazer os guineenses apaixonar pela própria arte e escultura, que é o valor fundamental de um povo. A arte e escultura é a reavivação da cultura de um povo. Considerando isso, para poder fazer as novas gerações conhecer, na realidade, o que havia, o que não está hoje, e colocamos coisas que agora não se vê hoje na Guiné, né? E estamos a fazer para tornar essas coisas através das obras artísticas. Queremos com isso também fazer o povo da Guiné-Bissau conhecer o próprio valor de arte na Guiné-Bissau. Então, por isso fazemos, esculpimos obra desse jeito, régua. O régua é quem regula o comportamento de todo, ordena e condena todos os procedimentos na tabanca. Esse é o irão de Rainha Pampa, que é um espírito que representava verdadeiramente a sua riqueza, a sua capacidade. Teve a força como aves. Esse, tradicionalmente, era como pratos que os jagós comiam. Os jagós usavam esses para comer. Nós pensamos em arte e escultura tradicional. Então trouxemos desenhos. Tentamos fazer representação de valores que existia na África. Não vamos perder a força, não vamos perder a coragem, porque a nossa convicção é essa, fazer o povo da Guiné-Bissau também seja conhecido no mundo da arte. Então, essa é a nossa, é o nosso propósito.